Olha pessoal, estou aqui para mostrar para vocês um chocalho. Esse aqui é um chocalho diferenciado, é um chocalho diferente. É o chocalho curado que os agricultores chamavam. Mas eu vou explicar para vocês o porquê. Olha só, isso daqui é dos antigão, ó. Isso daqui era, eu não sei se é, aqui eu acho que é ferro aqui não é frango não, aqui é ferro. E aqui eu vou... Chocalho era do bisavô de papai. Ou seja, mais de 200 anos esse chocalho tem aqui. E eu vou mostrar para vocês aqui o significado do curado. Aqui, eu acho que era benzido esse chocalho por algum rezador, algo assim. E aí, as cobras que se aproximavam do gado, colocava no pescoço da vaca, do boi. Geralmente colocava no pescoço da vaca mais bonita, o boi mais formoso, porque não era caro para mandar fazer um chocalho desse. Que daqui é um chocalho diferenciado, né? E aí aqui era um chocalho que eu acho que o material também ajudava a espantar as cobras. Além das rezas que o pessoal fazia nele, aí pronto, o boi já não morria com picada de cobra, nem a vaca. Ou seja, só o som já espantava as cobras. Não sei, talvez seja a reza, o som, o material. É o curandeiro, né? É o curandeiro, e aí, então, explicando para vocês, As cobras escutavam o batido do chocalho e já saía do saicado. já espantava. Então ou seja, não era qualquer criador de gato que tinha um chocalho desse. Esse aqui é antigo, esse aqui tem mais de 200 anos que tem ele aqui. Então, pessoal, é isso. Quem já conhece, sabe. Quem não conhecer, ficou conhecendo. Pega o som dele da batida. Pegou, Show. será? Pega aqui. Esse que eu bato para Aqui. chocalho aí, só para...